Terça-feira, vim trabalhar de manhã. Nossa, eu tô de novo sem dormir. 2 dias já sem dormir, quase. Hoje eu dormi 1 hora, eu acho. Vai dormir? Eu tô com sono. Ela falou pra minha mãe ainda que eu acordei pra fazer essa comida rapidinho lá pra mim levar pro trabalho. Fui tudo correndo, né? Aí deixei água nas coisas e ela reclamava. Enfim, eu acordei correndo. Ela se vive correndo. Será que eu vivo correndo? Esses dias eu tô dormindo porque eu tô pensando nas coisas pra produzir tudo pro canal e etc. Minha cabeça tá. Eu não paro de pensar. Faz tempo que eu não fico assim. Porque quando eu fico assim. Vai ter coisa pra sair, pra fazer, então tá bom. Ou vai sair música nova, logo logo, projeto novo, mudar a introdução aqui, não sei. Sempre muda tudo, então vamos ver. Que ninguém fica com sono, pensando um monte de coisa e não vai fazer nada, então vamos ver. Bom, chegando já na galeria e hoje tá de boa. A gente precisa comprar uma bicicleta. Urgente. Nossa, minha cabeça tá pensando tanto que eu já fico tô indo trabalhar pensando nas coisas pra fazer pela internet. Que bom, né? Porque quando eu tinha. Minha cabeça era assim. Era a época que eu era mega produtiva. Tomara que eu volte assim, né? E aí, ó. Eu tenho umas ideias assim de vídeo e tal. Vamos ver. Sim. Olha. Tô chegando. Agora só vai meia hora. Mentira. Agora eu tô num caminho que é só descida. E depois é só subida. Por quê, né? Tanta subida e descida, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus do céu. Que canseira. Olha que eu não dormi nada, dormi 1 hora. De novo. 2 dias dormindo 1 hora. A humanidade vai amar isso. Vai apaixonar. Então, aí fora isso, eu tô pensando
Eu me inscrever numa academia ali perto de casa e ver como que funciona, porque as passadas a partir de 39. Eu tava pensando em fazer já no meio do meu namorado. Aí quando eu tiver no meu, eu vou lá e faço. E quando... Porque ele vive pra cá. Então, dá super pra ele também fazer. Depois que eu sair do trabalho, dá super de fazer junto. E é isso. Então, e o canal tá voltando aos 30k. Graças a Deus. Se isso não aconteceu hoje, talvez hoje ele bata os 30k de novo. Bateu os 30k. Nossa, quero fazer tanta coisa que eu ando tão muito. Mas eu não vou parar, lógico que não. Tem que subir podcast, os negócios, tudo. Que eu gravei. Chegando, que eu vou mostrar pra você. Ó, sabe aquela subida lá na frente? Eu tô andando tudo isso daqui, ó. Aí, lá na frente, eu tenho que subir pra chegar no shopping. Meu Deus, gente, tá um sol do cão. Eu tô voltando pra casa agora, são 4h30, 4h40. Olha esse sol. Misericórdia. Então vai ficar preto. Tá um sol. Agora só falta mais meia hora.